Bom, galera, Bike Mechanic, estamos aqui mexendo na Vulcano, na verdade já mexeram na Vulcano. O pessoal me perguntou o que era aquele barulho na última prova. Existiam algumas possibilidades, então no vídeo de hoje a gente vai mostrar o que era o barulho aqui na Vulcano e algumas coisas que poderiam ser o barulho e como solucionar. Porque muita gente me perguntou, falou que está com uma bike com um barulho parecido. Então nem sempre o barulho vai ser o mesmo do meu, então a gente vai falar algumas possibilidades aí para vocês. Isso aí. Bom, antes de começar o vídeo então, vou mostrar para vocês um pedacinho da prova para que vocês entendam que barulho é esse que estava acontecendo e o que aconteceu comigo no caso nessa prova aqui. Minha marcha não para quieta, esse barulho que eu não sei o que é, tô achando que é raio. Acho que ele não tem nada a ver com a gancheira. Acho que tem mais um problema na bicicleta. Bom, então vocês viram aí que eu tive um problema, eu tomei um toquezinho na bicicleta, não sei exatamente aonde, a minha percepção é que seria ali no câmbio e que a gancheira estaria empenada. Então eu já estava com problema na bicicleta. Isso faz dar barulho? Faz. O fato da gancheira estar empenada faz o barulho de desregulagem mesmo do câmbio. Faz que ele fica tentando passar a marcha, às vezes volta a marcha não fica bem regulada. Então faz barulho, não o barulho que estava fazendo lá, mas faz também barulho. Então o câmbio empenado, ele me dificulta passar as marchas, que é o que estava acontecendo. Tinha algumas marchas que não ficavam. Então quando eu fazia força, ela começava a querer passar para outra marcha. E o barulho era aquele tec, mas assim, da marcha não encaixar. Não encaixando, da não marcha tem nada a ver tentando passar. Não tem nada a ver com outro barulho que eu comecei a escutar lá na prova. Tá? Aí vieram as possibilidades. Na minha cabeça, a gente já começa a pensar no pior, um raio frouxo. Também pode fazer barulho. Então a gente foi eliminando, né? Primeiro a gente pegou, lavou a bicicleta, que estava muito suja. Sujeira também faz dar barulho, tira a lubrificação ali da corrente. Então a corrente no cassete ele fazendo força sem lubrificação faz barulho. Então a gente lavou, aí lubrificou e fomos vendo o que pode ser. A gente olhou o raio, não tinha raio frouxo, o raio também faz um barulho. De roda para roda varia muito o barulho. Você me explicou que faz barulho, mas não é igual ao barulho que eu estava ouvindo. Exato. Então quem entende já começa já elimina essa possibilidade, que não é o meu caso ali. Estava no meio de uma prova, eu não sei exatamente, porque eu nunca corri com raio frouxo. Então seria uma possibilidade para mim. Aí fomos limpando, fomos desmontando, né? Desmonta aqui, desmonta ali, desmontamos o cassete. Esse cassete ele também tem uma particularidade que ele faz um barulho, então tem um lugarzinho ali que a gente lubrifica para ele parar de fazer o barulho. Eu vou mostrar isso para vocês na prática, a gente vai lubrificar o cassete. Vou mostrar onde tem que lubrificar, porque eu já vi muita gente lubrificando isso errado. Não é na lubrificação da rosca. A rosca também tem que ser lubrificada ali na hora de montar, mas não é essa lubrificação. É uma outra parte do cassete para poder parar de fazer. É um barulho bem particular desse então, cassete. Sim, aconteceu comigo, quando eu estava com a Epic ainda. O barulho, assim, é exatamente esse barulho ali, não seria uma possibilidade, a gente não sabe, né? Porque foi eliminando e foi fazendo tudo. Então poderia ser isso, mas a gente encontrou outras coisas. Então eu vou mostrar para vocês aonde que lubrifica, porque às vezes o barulho que você está escutando na sua bicicleta pode ser isso. Porque acontecia comigo no grupo mais antigo, o grupo que estava mais usado, e pode ser uma das causas desse barulho que estava fazendo na prova aí, devido aos rios, lama e tudo mais que eu passei dentro com a bicicleta e tudo mais. E aí nessa fase estamos desmontando, acabou que a gente viu que o freehub, os dois rolamentos que tem no freehub estavam ruins, estavam com folga, aí possivelmente o barulho vinha dali. A gente substituiu os rolamentos do freehub, lubrificamos e montamos tudo e acabou o barulho.
Então vamos lá, não vamos confundir rolamento de roda com rolamento de free hub. É diferente. São coisas diferentes. O rolamento de roda poderia fazer um barulho desse também ou não? Não, daquele barulho não. O rolamento de roda faz um ronco. Faz uma folga. Isso, ele dá folga e faz um ronco. Aquele barulho não, porque o free hub, ele torce na hora que você está pedalando, né? Então aquele barulho ali era mais por causa de uma torção. A roda não faz, os rolamentos da roda em si não fazem. Então a gente vai desmontar aqui novamente, já está tudo feito. A gente vai desmontar para mostrar para vocês a lubrificação desse free hub, que é DT Swiss. Tá? É um sistema Starrett, é diferente da maioria dos outros free hubs. Esse tem 54 dentes. Um free hub normal tem alguns tem 3, 4 e 6 macaquinhos. Esse não, esses sistemas são tipo uma cremalheira, são vários dentes que se acoplam, vocês vão ver aqui nas imagens. E esse do coelho é o que tem mais macaquinhos, né? Mais dentes, que são 54. Inclusive no review da hoje, que já está no ar, eu botei no sábado, se eu não me engano, eu falo para vocês de um delay que tem ali, que faz o barulho, é justamente isso que o Luciano está explicando. Então, tecnicamente, já para o pessoal conhecer também, o que é aquilo lá e qual que é a diferença nesse caso? Esse cubo, ele tem com 16 dentes, com 32 e com 54 dentes. O tamanho dos dentes, a quantidade dos dentes, é o que vai fazer ele ter o menor delay possível ali na hora da pedalada. Então, esse de 54 é o que tem menos. Toda hora que você vai pedalar, ele já está engatado, ele não dá aquele tranco para poder você passar a força do pedal para a roda. Então ele já está quase sempre armado. Então, essa é a maior diferença. Aproveitando para tirar a dúvida da galera lá, porque no review da hoje já teve gente que me perguntou isso também. Vou mostrar aqui a lubrificação do cassete, que é muito importante. Muita gente com barulho na bicicleta não acha, e é uma coisinha simples dessa aí, e a lubrificação do free hub que tem que fazer também. Então, além da limpeza, a lubrificação do encaixe ali do cassete, tem que fazer essa lubrificação do free hub também. Então, gente, tiramos aqui o cassete. Esse aqui é o free hub, é um free hub XD, DT Swiss, esse cubo. Vamos tirar aqui para poder mostrar para vocês como é que funciona o sistema Starrett. Esse aqui é o free hub em si, tem dois rolamentos, um rolamento externo e um rolamento interno. Esses dois rolamentos foram trocados. Isso aqui é a molinha do Starrett, depois a gente vai explicar sobre ele. Aí dá uma olhadinha aqui com ele. Aqui ficam os dois rolamentos do cubo, por isso que a gente fala que é diferente. Tem um rolamento lá dentro do cubo e do outro lado tem um outro rolamento. Esse cubo aqui tem 4 rolamentos. Pode parar. Então, gente, a gente mostrou ali como é que funciona o Starrett fazendo pressão ali para poder dar tração na roda. E aqui, ó, são os dentes, ó. Esse aqui é o de 54 dentes. Tem um que tem menos dentes, os dentes são um pouco maiores e aí tem menos engates. Então engata com menos precisão, demora um pouco mais para engatar do que esse de 54 dentes. Então esse daqui é o Starrett, que é o sistema da DT. Existe uma graxa especial para poder passar nesse Starrett, não pode ficar sem graxa, porque senão faz muito barulho e acaba tendo um desgaste prematuro da peça. Então a gente passa essa graxa, a mola tem um lado, que é o lado grande para fora do Starrett, ela tem um encaixe, depois a gente vem, encaixa o free hub no sistema e o terminal do cubo. Então vamos lá, pessoal, agora mostrar aqui como é que é feita a lubrificação no cassete
não é a lubrificação interna aqui da rosca, é uma lubrificação que é onde 90% dos barulhos, igual esse barulho que a gente ouviu na bicicleta do Coelho, ele vem dessa peça aqui. Depois que o Coelho vai tentar filmar, lá dentro ela tem uma junção que ela é solta, mas quando faz pressão ela encosta na peça. Então isso aqui, quando vai lavando, ele vai saindo lubrificação e aí a gente tem que estar constantemente lubrificando a peça. Bom, galera, então o que o Luciano está dizendo é isso aqui, ó. Aqui é a rosca onde encaixa o free hub. Isso aqui tem que estar lubrificado também, tem que estar muito limpo e lubrificado. Agora, o problema que ocasiona esses barulhos é uma lubrificação onde a gente vai jogar o squirt aqui, ó. Tá? Eu vou tentar filmar ali para vocês, mas é aqui dentro. Eu vou tentar focar com a câmera para vocês entenderem melhor. Então vocês estão vendo aí onde que o Luciano está lubrificando. A gente está lubrificando com squirt mesmo. Vai passando para poder lubrificar a peça toda. Depois o excesso a gente limpa ali. O squirt não tem problema ficar aqui na peça porque é feito para isso mesmo. Então, pessoal, a gente lubrificou, vocês viram aí. Isso não era uma coisa que era para acontecer, mas essa é a solução que a gente encontrou e realmente para de fazer o barulho. O melhor que tem é um lubrificante seco mesmo, é o squirt, é a base de cera, que ele não vai agarrar poeira, não vai agarrar sujeira ali. Então o melhor para vocês fazerem isso é com um lubrificante à base de cera. A gente usa o squirt aqui por experiência, a gente sempre usa ele, que achou tem o melhor resultado para as bicicletas aqui, a gente utiliza ele. Bom, em casa eu também utilizo o lubrificante seco, que no caso lá meu é o Smooth, e eu já utilizei aquele da Session também. E um que funcionou bem e que é de fácil aplicação porque tem um canudinho é o Solifes, aquele lubrificante da Solifes, ele funciona bem também. Lembrando que se você utilizar um lubrificante úmido, ele vai proteger, ele vai funcionar, mas assim, o úmido ele retém mais sujeira. Então, pode ser que dure mais, pode ser que dure menos. Aí você tem que ir testando aí. Por comodidade, a gente acaba utilizando o lubrificante seco, que é o que vem dando certo aqui. Eu acho que eu nunca fiz teste com lubrificante úmido. Você já fez, Lu? Já. Não, a gente já fez também com lubrificante úmido, com silicone, com vários outros tipos de lubrificantes. Resolve assim momentaneamente, logo o primeiro, o segundo pedal já acaba. Com esse lubrificante que a gente usa aqui agora, não, isso aqui fica muito tempo, então você vai aí de 2 em 2 meses, tá revendo isso, ou se você fizer um pedal com muita lama, mas aí você já tem que revisar a bicicleta mesmo, a gente já faz essa revisão. Bom, galera, então o serviço realizado, já estava realizado. Eu acho que as dúvidas aí estão sanadas. Espero ter ajudado a galera que está com barulho na bicicleta aí, porque incomoda bastante. E se ficou alguma dúvida, está escutando alguma coisa, tem alguma dica de coisas aí que vocês queiram que a gente faça aqui e tire dúvida de vocês, coloca nos comentários. Se puder, se inscreve no canal, curte, compartilha e até a próxima. Valeu!